torcer pro Vasco ser campeão. São Januário, meu caldeirão. O Vasco pessoal, que faz de olho no que derrota, o Vasco enfrenta hoje o Galo Mineiro pela 30ª rodada do Brasileirão. A bola vai rolar aqui para Vasco e Galo, que está aqui em Casa Branca, placar para hoje. Vamos ver essa chegada do Vasco com o Elton! Gol! A bola vem mais atrás, o Vasco tentou a tabelinha, tentou o giro ali, o Elton dentro da área. A bola sobrou na pequena área, o toque! Gol! Você que me xingou! Você me chamou de covarde, rapaz! Primeiro você me chamou de burro! Rapaz, pra me chamar de covarde! Não, eu sou jornalista! Você é frouxo! Vasco! Vasco!
que estão ali salvando, o pessoal olha para os outros. Da violenta, sentada violenta. Vai ser uma oportunidade de ganhar, vai ser uma oportunidade de ganhar. Vai ser uma oportunidade de ganhar.